Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui é a Mari do Dicas Simples, trazendo dicas de economia para vocês. E a nossa dica de hoje é um detergente turbinado com brilho alumínio de mercado, sem soda ativa. Simples, fácil e rápido de fazer, multiplicado e potencializado sem perder a qualidade. Quer aprender a fazer essa receita? Então, bora comigo para o passo a passo. Aqui na minha bacia, eu tenho 3,5 litros de água em temperatura ambiente. Vou acrescentar 3 colheres de sopa de açúcar. O açúcar, gente, é um ótimo agente de limpeza e ele vai dar aquele brilho nas nossas vasilhas. Vamos misturar bem. Já vou aproveitar e colocar 2 colheres de sopa de sal e 2 colheres de sopa de bicarbonato. Todo mundo sabe, o sal, além de ser ótimo agente de limpeza, desengordurante, vai ajudar a potencializar o nosso detergente. O bicarbonato, além de ser ótimo desengordurante, ele é ótimo para poder dar brilho, ótimo para poder tirar gordura. Vamos misturar até que fique bem clarinho a nossa água. E já vou pedindo para vocês, deixa aí aquele joinha, que isso é muito importante para o canal. E se você ainda não é inscrito, aproveita, se inscreve e ativa o sininho das notificações. Agora, gente, eu tenho que esse brilho alumínio. Eu vou medir quantos ml que eu tenho aqui. Deve ter uns 250, 300, que eu tinha feito uma outra receita. E fiquei de trazer o sem soda. Duzentos ml. Você pode usar qualquer brilho alumínio aí que você tiver, tá? Você vai colocar aí 200 ml. Vai ajudar aí a potencializar a nossa multiplicação, né? Gente, eu não posso usar esse brilho alumínio puro. Faz um estrago na minha mão. Eu só uso ele assim, ó, multiplicando o detergente. E vai deixar o nosso detergente aí mais turbinado, né? Gente, se você quer o seu bem concentrado, coloca bem menos água, tá? Eu coloquei 3,5, que vocês vão ver. Aí tem gente que gosta bem mais concentrada e que coloca só 3. Agora nós vamos colocar o detergente. Nós vamos usar 1 litro de detergente. Eu vou usar esse aqui de limão. E você pode usar o da sua preferência. Aí eu acelerei o vídeo, vou colocando e misturando bem. É uma receita bem simples, bem fácil de fazer. Lembrando que tem que misturar bem, tá?
Vou colocar mais uma colher de sal. Tô usando o próprio detergente. Vou usar mais uma colher de sal e misturar bem. Vou colocar um corante. Agora, gente, eu vou colocar aqui um pouco de corante verde, só para acentuar a cor do detergente. Isso é opcional, tá? E vamos misturar bem. E é um corante próprio de detergente, sabão. Acho que vou colocar mais um pouquinho. Colocando o restinho que ficou aqui. Olha só como que tá. Mas eu vou colocar mais um pouco de corante. Eu vou misturar bem. Gente, é bem simples, bem fácil de fazer. E olha só, já está pronto. Vou deixar ele aqui só baixar essa espuma e venho finalizar a receita com vocês. E olha só, gente, como que ficou o nosso detergente. E se você quer o seu mais concentrado, coloca menos água, tá? São 4 litros aí de detergente. E se você gostou, curte, comente, compartilhe e me segue para mais dicas. Beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo.